nome Carlos Oliveira, sou do Ministério Bizungas. Bizunga significa a menor dos beija-flores. Nem sempre as grandes coisas te levam até onde pretende chegar. Muitas vezes aquele destino desejado está ligado às pequenas e simples coisas. Sem percebermos, passamos a seguir as grandes multidões em busca e à procura de Deus. Esquecemos na maioria das vezes que Deus está nas pequenas e simples coisas. Deus nunca esteve distante de nós. O problema é que sempre o procuramos entre as multidões. Não quero dizer que Ele não se encontre lá. Talvez o mesmo não se deixe encontrar em certos lugares onde o deslumbre e o ego de alguém esteja sendo iluminado pela luz ofuscante dos holofotes, em um gigantesco palco montado com som contagiante de instrumentos em perfeita harmonia, lindo de se ouvir. Podemos dizer que Deus com certeza também está ali, porém, talvez olhando fixamente para alguém responsável por tudo aquilo à sua volta, sabendo que na real tudo aquilo foi feito exclusivamente para uma coisa: engordar a conta bancária de alguém. Deus, porém, não deixará de se manifestar, atendendo aos pedidos de muitos que estão ali, aliviando o peso de suas cruzes pesadas, geradas por negligências e atrocidades de quem está no poder, que ao invés de ajudar só atrapalha, se esquecendo que no fim tudo lhe será cobrado. Hoje nos vende um Deus vivo em troca de um Deus dinheiro. Lembre-se que Deus lhe é todo ouvidos. Basta silenciar, ouvir ao seu chamado e lhe dizer: estou aqui, Senhor. O que vamos fazer juntos? Hoje e sempre estarei ao seu comando.